Queridos, eu vou cantar aqui pra vocês, ó. O pessoal vai defender aqui na porta, ó. Não vai defender no high ground. Brother, a gente acha que, tipo assim, ah... Né? Aquela coisa. Eu tô no ouro, tô no prata, eu sou ruim. Não é. Não é. Você tem que se destacar. Às vezes não é questão de mecânica, cara. É questão de estudar o mapa e entender melhor por que que você fica lá atrás no high ground e não aqui embaixo, aqui no ponto, ó. Ah lá, tá de cara. Por que que você não fica ali? Eu vou explicar por que que você não fica ali. O nosso respawn é a 2 metros daquele lugar, tá ligado? O nosso respawn é muito perto. Qualquer um que morrer ali, tá? Vai ter que voltar lá da puta que pariu, enquanto qualquer um nosso que morrer aqui, ele volta logo na portinha, entendeu? Então já morreram 2 ali, ó. Olha onde é que eu vou voltar e onde é que aquele Ryan e aquela Mercy vão voltar. Olha só. Essa é a lógica. Onde é que eu vou voltar? Onde é que eu vou voltar? Pum, respawn. Pum, respawn. Voltei aqui, ó, na carga. Olha a vantagem aqui. Entendeu? Aí você vai falar assim, ah, que minha mira é ruim. Não tem nada a ver com mira, velho. Tem a ver com lógica, tem a ver com estratégia. Entendeu? Eu não acredito que você não consegue juntar uns amigos e fazer isso funcionar, tá ligado? E falar assim, não, a gente não vai defender aqui porque não tem lógica. Né? E aí a gente começa um snowball. Agora a carga tá no meio do caminho. Um lugar bom pra contestar a carga seria ali, ó. Né? A ideia é ficar no high ground, usar os escudos, não ceder kill, tá? Não ceder kill. Nossa, que balita. Ó o Ryan te oferecendo aqui. O objetivo já foi tomado. Esse Ryan não vai fazer absolutamente nada aqui, brother. Absolutamente nada aqui. Tá ligado? O que tá fazendo aqui? Tá dando carga de suprema. Ligado? Gastou o núcleo fundido, gastaram o negócio da Ana, tipo, nada a ver, tá ligado? Vou ficar aqui pra acumular tempo de carga. E aí a gente ganha mais pontos, se pá. Vocês entenderam a moralzinha? Entenderam o que eu tô falando? Oh, me ajude a segurar. Esse aqui que é o ponto B. Vou ficar na carga, porque no prata tem cura é a carga. Isso aí. Em cima é. Boa. Show de bola. Vamos lá. Gastaram a bala terrestre. Lugo explodido e eu que gastei. Olha o Lúcio ali se oferecendo. Pode ficar só no spam aqui, suave. Carga se move. Saudade de jogar de Torb, velho. Mas infelizmente o Torb é um personagem tão meme hoje. Por incrível que pareça, era menos meme quando tinha o núcleo fundido antigo. Por incrença que parível. Tem cura, tem alguém no high ground. Ah lá, ninguém no high ground, ó. O high ground é nosso, com o junk, ó. Aí, maravilhoso. Ô Blizz Entretenimentos! Eu não posso jogar nem no prata, velho, sem ser desconectado, Blizz Entretenimentos. A minha conexão tá impecável, velho. Ainda perdi minha carga, ainda perdi meu ult, velho. Ao invés de consertar essas desconexões, fico fazendo skin. É de deixar puto mesmo, velho. Na moral. E nem evento novo não tem também. O evento é o mesmo do... O evento é o novo mesmo do ano passado. Falo mesmo. O evento é o mesmo do ano passado. Falo mesmo. Contei. Nem tem evento novo. Se você gosta de evento novo, não tem também, não. Já sei. Olha a torreta onde eu coloquei ele. O nome do cara é Tiros. Porque ele dá vários tiros, ó.
Minha Jeff. Ok. Não me ajude a segurar. Eu vou acumular minha suprema. Caralho, você se ofereceu assim mesmo? Cara, eu tenho pra montar ali. Não vai! Aí, meus parabéns. Fica aqui uma denúncia. Denúncia! Exatamente, choque de cultura. Perdi meus status, velho. Denúncia! Ok. Falo com tranquilidade. Falo com tranquilidade. Estou ficando sobrecarregado. Ó, o Junkrat dele chama Bino. Como é que eu vou jogar contra o Bino? Tem que ser o Pedro, companheiro do Bino. Aqui, ó. Ó o high ground ali, ó. Ok. Bela torreta. Mas isso é bronze, não precisa ter torreta boa, não. Vai ultar mesmo. Obrigado pelo ult aí. Você que me ajudou. Isso aqui tem que ser falado. Ambiente de música é ambiente de droga. Ambiente de música é ambiente de droga. Isso aqui tem que ser falado. Ambiente de música é ambiente de droga. Fudeu, Bino! Fudeu, Bino! Nossa, morri, quase morri. Ambiente de briguita é ambiente de droga. Ambiente de briguita é ambiente de droga. Eu ejaculei em cima da carga. Desculpa, queridos, ejaculei é, não é ejaculação, ejacular é um Pokémon. Eu não quis dizer isso não, porque é family friendly. Vamos defender no high ground, tá ligado? Vamos aqui, hein. Terreno elevado, vem comigo, vem comigo. Vai dar bom. Vem comigo, ó. Cadê o Alex? Cadê você, Alex? Vai, Alex. Pega aí, Alex. Caralho, mas só tem louco aqui nessa porra, velho. Alex. Só vem, tem calma, maluco calma, estranho calma, nesse calma. Overwatch, velho. Não, Orisa, põe um escudo aqui pra mim, brotherzinho. Aqui, a Brigitta sabe, ó. Brigitta sabe. Horror isso aí, você tá no mole também, né? Esse mate aí tem voz de youtuber. Eu vou fumegar o escudo deles, hein? Sou amigo do Damian. E do David Jones. É, pô. Ah, ele é o... Vamos lá, vamos lá. É ogro, se não me engano. Olha aí, temos um famoso aqui. A gente vai tomar dinamite, ok. Tô na Ashe, Ashe 1. Ashe low, ai. Down. Tomei hook. Tô no chão. Ajuda com o Rogue, ajuda com o Rogue. Ok. Rogue low, Rogue low, Rogue low. Aonde? Valeu. Tô no Lúcio, Lúcio low, Lúcio 1. Mata, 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 mata. Morrido aí. Como é que o Junk tava atrás de mim e não pegou? Pega a high ground de novo, quando puder. Você vai ficar, cara, pelo amor de Deus. Caralho, Bastion. Tô suave aqui. Oi, gatinha. Tô atrás de você, meu jovem. Tá bom, eu tô no high ground de novo. Lúcio low. Ai, caralho. Lúcio 1. Ashe low. É a Ana. Ah, Rogue pulou. Ashe me matou. Filha da puta. Boa. Mecha down. Rogue tá low, Rogue tá low. Vai, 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 vai. Boa. GGzinho. Colocaram pra dormir, velho. Um motelzinho, você fecha a porta. Pronto, onde você vai ficar, Bato? High ground, sempre. High ground Pokémon lendário. Põe um escudo lá pra mim. Sempre high ground, sempre high ground. Ó, o Rogue vai tentar me rocar aqui, sabia. Beitei. Rogue low. Tô low, tô low, tô low, preciso de escudo, preciso de ajuda. Não tem, né? Ok.
E onde é que eu tava, Oriça? Não, tava no reino de Nárnia. Tô low aqui também, véi. Tô mais não, tô de boa. Tô voltando. Tô de ult pronta. Fala que o escudo caralho funciona pros dois lados. Baixam que não fica parado segurando M1, é bom de assistir. Ok. Mas eu fico segurando M1 parado, ó. Hog low, mecha low. Tô chegando, vou. Acontece, acontece, chega na carga, encosta, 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 encosta. Boa ult. Ai. Pronto. Beleza. O Mateuzinho. Tô de rogue aqui na esquerda. Luz falou. Vai me ajudar a segurar. Junk down. Rogue por trás. Valeu, Moira. Mano, puta que pariu. Luz na carga. Mecha low. Luz down. Organizado. Cara, vocês veem que eles não têm organização. Boa escudo, agora sim. Para, não. Para low, já. Valeu. Sempre soube que você era craque no escudo. Eu quero um autógrafo. Ai, ai, me ajuda aqui alguém. Qual que era o... O que ele riu ali e falou? Ah, cara, é só se posicionar, conversar com o time e falar: põe esse escudo aí, caralho! Né, frito rogue, pega suprema, pega tanque. Vou puxar a fara, vou puxar a fara. Ah, é, mano, tô dormindo. Filho da puta. Ia Angio, Ia Angio, Lucio is his name. Nanana, era farm, Lucio is his name. B.I.N.G.O. Fumei o seu Nepper. Ai, o seu Mac, Lúcio, S. Snameout. Não é difícil. Boa, Bast, God. Ah, véi. Que isso. Foi bom, time. Cara, qualquer um joga de baixo, véi. Nossa, que bosta, véi. Isso aí é droga. Qualquer um joga de baixo. Bem jogada, a Svort. É o quê? Como é que foi? A Svort. Rapaz. Olá, nerdinhos tetudos fãs de Overwatch. Ultimamente a gente tem colocado uma mensagem no final de cada vídeo para vocês fludarem nos comentários, se divertirem, se conhecerem, isso é muito bom. A mensagem de hoje é compartilhei, mas eu gostaria que você postasse o compartilhei apenas se você tivesse compartilhado este canal com um amigo, num grupo de WhatsApp, num grupo de Facebook. Dá essa força pro Ogrão. Se você gosta realmente desse canal e quer ver esse canal crescendo, a melhor maneira de fazer isso é no boca a boca, já que a plataforma não tá ajudando tanto. Então, é o meu sonho continuar aqui com vocês. Será esse o sonho de vocês também? Compartilhei.